Olá, está começando a Granja na TV. Eu sou Thaís Dávila e esta é a sua conexão diária com o agronegócio. A Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil, a CNA, apresentou nesta quarta-feira o posicionamento do setor agropecuário para a 29ª Conferência das Partes da Convenção Quadro das Nações Unidas sobre Mudanças Climáticas, a COP29. O evento será realizado em novembro no Azerbaijão. A CNA defende que a agropecuária possui soluções eficientes para a mitigação e a adaptação às mudanças climáticas e destacou a necessidade de países ricos apoiarem financeiramente as ações nas nações em desenvolvimento. Nós temos aí como principal ponto a questão do financiamento climático, né, que é uma expectativa e se espera muito que do Azerbaijão, da COP29, saia realmente a decisão de uma nova meta quantitativa coletiva de financiamento climático que possa fazer frente aos desafios do enfrentamento das mudanças climáticas, né, das ações que precisam ser desenvolvidas, as metas, principalmente dos países em desenvolvimento, e que espera-se essa contribuição, a participação dos países desenvolvidos para fomentar essa nova meta quantitativa global, para que essas ações possam ser executadas a contento. Nós também consideramos importante, no contexto da COP29 e do documento da CNA, isso está expressado, a expectativa do avanço nos mecanismos que dizem respeito à implementação do mercado de carbono, né, no artigo 6.2, artigo 6.4, né, para que nós possamos, inclusive o Brasil, tendo a condição de liderar no mundo, considerando todo o seu ativo ambiental, todo o processo de mercado de carbono mundial. Além disso, a questão do tema da adaptação, a nova meta de adaptação, né, dentro do contexto do agravamento das mudanças climáticas, isso é muito importante e nós, a CNA, também se posiciona nesse documento com essa preocupação. Além disso, um outro ponto importante, uma sinalização do agro brasileiro para que o Brasil tenha cautela e a devida atenção no sentido de verificar a assinatura de novos acordos de alto nível político, que tem sido uma frequente nos últimos anos e trazendo compromisso para o país, e que nós consideramos pela CNA muito importante que, antes da assinatura de novos acordos, novos compromissos, que sejam verificados a execução dos acordos anteriores e o alinhamento desses novos acordos com a NDC brasileira. A Associação Brasileira de Proteína Animal divulgou essa semana dados de exportações de carne suína para o mês de setembro. O Rio Grande do Sul registrou queda em relação ao mês anterior. Entretanto, há boas novas. As Filipinas, mercado aberto este ano, já superam a China nas compras do produto gaúcho. E há também crescimento nos abates. Quem nos traz mais informações é o diretor executivo do Sindicato das Indústrias de Produtos Suínos do Rio Grande do Sul, Rogério Kerber. Tudo bem, Rogério? Tudo bem. Com relação a os dados divulgados de exportação, de exportações de carne suína, nós temos que fazer uma análise um pouco mais abrangente. Primeiro, o Rio Grande do Sul realmente embarcou menos produto agora no mês de setembro, mas isso não traduz o que ocorreu com relação à produção. Os abates do Rio Grande do Sul estão até superiores aos abates brasileiros na inspeção federal. Houve, sim, uma pequena redução por vários fatores que se explicam. Primeiro, o mercado interno tem melhorado significativamente. Em determinados momentos, teve preços melhores que alguns mercados que nós temos acesso. Por outro lado, também a China tem reduzido a importação de carne suína e, evidentemente,
tem sido direcionada a produção para outros mercados que o Rio Grande do Sul ainda não tem acesso. Japão, Coreia do Sul, Estados Unidos, México, Canadá, e as empresas que têm produção que abate aqui no Rio Grande do Sul atenderam esses mercados da produção de Santa Catarina, que é o estado que tem acesso a esses mercados. No começo da nossa conversa, eu falei que as Filipinas já estão superando a China nas compras de carne suína brasileira e também gaúcha. Como é que estão esses números? O que estão fazendo já o olho da indústria gaúcha de produtos suínos brilhar? Sim, esse mercado é um mercado que se abriu esse ano. Está sendo uma surpreendente o desempenho das Filipinas, e ao ponto de já ultrapassar as importações que são maiores que o grande mercado, o grande destino até então, a China. Se projeta que já ao final de 2024 passa a ser o grande mercado de carne, do destino de carne suína do Rio Grande do Sul. E sem dúvida nenhuma, o Rio Grande do Sul, esse mercado capturou dentro da condição de área livre sem vacinação que as Filipinas reconheceram a nossa produção e o Rio Grande do Sul nessa condição. E tem sido uma surpresa agradável e certamente e se projeta a continuidade das exportações, uma vez que a suinocultura das Filipinas, das Ilhas Filipinas, continuam tendo dificuldade com relação à peste suína africana, que continua em evolução, essa doença afetando os rebanhos de suínos desse país. Isto nos projeta que vamos ter uma condição diferenciada, inclusive para 2025, 2026. Rogério, qual a importância do mercado interno na composição das vendas da carne suína gaúcha? Não pode se desconhecer de maneira nenhuma o mercado interno. Da produção brasileira, em torno de 25% é exportado, o restante é mercado interno. E o mercado interno está dando uma resposta, muito positiva no presente momento, com um nível de desemprego baixando, a condição do poder aquisitivo melhorando. A economia brasileira é resiliente e está numa fase de recuperação. Nós, o Rio Grande do Sul, é que temos alguma dificuldade em razão da calamidade que se abateu sobre o estado, mas o Brasil como um todo, ele está tendo uma resposta na economia e no nível de desemprego interessante. Por outro lado, nós também temos que fazer a análise de que as outras cadeias de proteína, avicultura e carne bovina, têm tido um desempenho extraordinário no mercado internacional. E isto tem aberto a possibilidade da carne suína também de participar digamos assim, desse mercado ávido por proteína e que tem sido um momento bem favorável a todas as proteínas. E o mercado nacional tem que ser considerado, é de um peso relevante e certamente está numa fase aí de recuperação da perda da dinâmica do mercado aí com Covid e etc e tal. Eu acho que se desenha um segundo semestre de 2024
2024, desculpe, auspicioso, e se projeta 2025 também em condições muito boas. Bem, o mês de dezembro sempre foi o melhor momento para a suinocultura. Como é que estão as perspectivas para o final desse segundo semestre do ano? Essa constatação ela é real, é uma questão cultural e que no final do ano é o grande momento da suinocultura. E certamente vai continuar sendo, vai se repetir, sem dúvida nenhuma, e com essa condição de exportação de carnes, de proteína do Brasil, isso abre uma condição diferenciada. Só para exemplificar, o mês de setembro, o embarque diário de proteína animal das três carnes, bovina, frango e suíno, foi mais de 35 mil toneladas diariamente embarcada. Isso representa em torno de 1.100 containers diariamente de carne saindo do país. É um marco, nunca alcançado. E traz uma certa expectativa positiva para o setor de produção. A continuar produzindo e abastecendo o mercado internacional e o nacional também. Obrigada, Rogério, e que seja um bom final de segundo semestre para o setor. Para todos nós. A Granja na TV faz um rápido intervalo e, na volta, Direito no Campo e Mundo Agro. Matrículas abertas na rede de escolas da UBRA. Aqui seu filho vive um mundo de novas possibilidades a cada dia. Faça parte de uma comunidade com experiências de ensino com humanidade para além do ambiente escolar. Aqui você encontra atendimento individualizado, valorização do esporte em todos os níveis de ensino, ênfase na língua inglesa, iniciativas e projetos inovadores. E ainda conta com aulas de robótica, educação tecnológica e cultura maker, além de desenvolver em nossos alunos uma mentalidade empreendedora. Tudo isso com preparação para vestibulares e Enem inserida no dia a dia, durante toda a jornada do aluno. Acesse ubra.br/escolas e agende sua visita agora mesmo. O cantor sertanejo Leonardo foi incluído na lista suja do trabalho escravo do Ministério do Trabalho e Emprego depois de uma fiscalização do órgão no final do ano passado em uma fazenda de sua propriedade em Goiás. Nas redes sociais, o cantor disse que a área havia sido arrendada. Vamos falar agora com o advogado especialista em direito do agronegócio, Francisco Torma. Tudo bem, Torma? Oi, Thaís. É isso aí. Estamos novamente para discutir assuntos jurídicos que voltam à pauta sempre quando alguma coisa acontece na mídia. É verdade. Esse assunto do trabalho análogo à escravidão no agro, especialmente, deu o que falar no ano passado, inclusive aqui no Rio Grande do Sul, e agora volta à tona aí com esse caso do cantor Leonardo. Explica para a gente o que é o trabalho escravo e o que aconteceu nesse caso. Perfeito. Então, o que acontece? Esse assunto voltou aí à mídia essa semana por conta dessa situação do cantor Leonardo, que acabou tendo seu nome vinculado aí na lista suja dos empregadores que se utilizam de trabalho análogo à escravidão. Essa lista que é divulgada pelo Ministério do Trabalho e Emprego semestralmente, e é nessa última divulgação que nós tivemos agora, está o nome do cantor Leonardo. Portanto, voltamos a debater agora como é, o que acontece com essa lista aí. O cantor Leonardo, ele disse num vídeo aí que ele publicou nas redes, que na verdade ele arrendou essa fazenda para um terceiro e que ele não tinha informação dessa situação. Mas o que nós sabemos na prática é que se o nome dele foi vinculado nessa lista, porque já acabou o processo administrativo e ele foi sim considerado administrativamente, no âmbito do processo administrativo, ele foi considerado culpado por essa situação. Agora, o que nos importa discutir aqui
na verdade, o que que é essa lista e o que que é trabalho análogo à escravidão. Então, essa lista contempla aí, justamente como eu havia comentado, esses empregadores que passaram por um processo administrativo dentro do Ministério do Trabalho e Emprego e que foram considerados, sim, culpados por ter entre os seus empregados ali trabalhadores que estão nessa situação análoga à escravidão. Agora, o que que importa discutir é o que é, afinal de contas, trabalho análogo à escravidão. Talvez esse seja um dos conceitos mais complicados de se entender. E aí, para entender isso, eu vou ter que procurar a lei, porque o conceito está no nosso Código Penal. Não existe um conceito, na verdade, nas outras legislações do que seja o trabalho análogo à escravidão, mas no nosso Código Penal diz que é crime reduzir alguém à condição análogo a de escravo. E aí ele começa dizendo o que seria essa situação análoga a de escravo. Então, vamos lá. Submeter o trabalhador a trabalhos forçados ou jornada exaustiva, sujeitar esse trabalhador a trabalhos degradantes, a condições degradantes de trabalho, quer restringindo por qualquer meio a sua locomoção em razão de dívida contraída com o empregador ou preposto. Sabe aquela velha história, às vezes a gente vê no garimpo lá, o trabalhador quer sair, mas não consegue porque ele está sempre devendo para o mercadinho do garimpo. Isso é uma situação de trabalho análogo ao escravo. Da mesma forma, se o empregador cerceia o uso de qualquer meio de transporte por parte do trabalhador com o fim de retê-lo no local de trabalho, ou ainda mantém uma vigilância ostensiva no ambiente de trabalho, ou se apodera de documentos ou objetos pessoais do trabalhador com o fim de retê-lo no local de trabalho, é essas as situações que acabam levando um empregador a ser considerado um trabalhador, um empregador que se utiliza de mão de obra análoga a escravo. Bom, a gente viu aí nas informações que as reclamações que apareceram ali na denúncia do Ministério do Trabalho dizem respeito a instalações inadequadas e tal. Isso seria o suficiente para justificar um trabalho análogo à escravidão, Torma? Pode ser, pode sim sugerir essa ideia, que foi mais ou menos o que aconteceu naquele caso que nós vivenciamos aqui nas vinícolas no ano passado. Depois, esse procedimento acabou concluindo que as vinícolas não tinham culpa, né? Que, na verdade, as empresas terceirizadas que colocaram os trabalhadores nessa situação degradante, e a situação degradante pode ser a sua moradia, a forma com que ele tem ali os seus pertences, a sua cama. Isso, sim, configura uma condição degradante e pode acabar sendo considerada pelo Ministério do Trabalho e Emprego, a partir dos auditores fiscais que vão fazer esta avaliação, pode sim ser considerada uma situação análoga à escravidão. Mas é algo que vai ser debatido dentro do processo administrativo. E o que que o empregador pode fazer para sair dessa lista, Torma? No caso do Leonardo, o que que ele vai precisar fazer? Essa lista, ela traz um problema muito grande, principalmente para o empregador rural, porque impede com que ele acesse a crédito rural. Então, se o trabalhador, se o produtor rural está nessa lista, e nessa lista ele fica por 2 anos, ele não vai conseguir acessar crédito rural, que é a principal política pública aqui do nosso país. Então, o que que ele pode fazer para não estar nessa lista? Se ele reconhece, se ele de fato entende que cometeu essa situação e que ele colocou trabalhadores nessa situação análoga à escravidão, o que ele pode fazer é fazer um termo de ajuste de conduta com o Ministério do Trabalho e Emprego, e aí ele vai para uma outra lista, que é a dos empregadores que estão em ajustamento de conduta, já não fica mais nessa lista principal. Ele vai ter que indenizar esses trabalhadores, ele vai ter que criar ferramentas para que isso não se repita mais na sua propriedade. Agora, se ele não reconhece, se ele entende, olha, que seria mais ou menos o caso do Leonardo, talvez. Então, se ele diz assim, eu não cometi isto, o processo administrativo me colocou numa situação injusta, aí ele vai ter que recorrer ao judiciário para anular essa autuação e anular esse processo administrativo para provar para um juiz que, na verdade, isto não aconteceu e que o processo tem nulidades, tem equívocos. Esse é o caminho que os empregadores podem ter para sair ou para não figurar nessa lista. O melhor de tudo é tomar cuidado preventivamente. Obrigada, Torma, por hoje. Até a semana que vem. Valeu, até semana que vem. E do Direito no Campo, o programa Granja na TV vai direto para a Alemanha conversar com o nosso correspondente Leandro Mariani Mittmann no Mundo Agro. E aí, Leandro, tudo bem? As exportações de frango alcançaram recordes, um desempenho histórico em setembro, é isso mesmo? Como é que foi a participação da União Europeia aí?
Exatamente, Thaís, tudo bem? Nessa semana aí a BPA, aí, que é a Associação Brasileira de Proteína Animal, que congrega totalmente os segmentos, tanto de suínos quanto aves, divulgaram um balanço aí das exportações de setembro, né? E, ao mesmo tempo, digamos assim, os números de janeiro a setembro, portanto, as exportações totais aí do ano, né? Tanto para carne suína quanto para carne de frango, né? Bom, ambos os segmentos tiveram em setembro, não exatamente recorde, mas os seus segundos melhores meses até hoje, na história. Assim, setembro foi para carne suína o segundo melhor mês em embarques, e carne de frango também o segundo melhor mês em embarques, né? Eu vou começar pela carne de suínos aí, lembrando aí que no mês passado foram exportadas 120 mil toneladas. E teve um aumento de receita aí de 15%, 15,9%, que foi para 283 milhões, contra 244 milhões do mesmo período do ano passado. Então, é um número muito significativo. O preço médio aumentou para carne suína, o preço médio internacional. E um destaque aí que o segmento fez foi para as Filipinas. A China é, historicamente, há muito tempo, o principal cliente da carne suína brasileira. Mas no mês de setembro, Filipinas foi o país que mais importou carne suína do Brasil. É, falamos sobre isso no primeiro bloco agora com o presidente do Sindicato das Indústrias de Suínos do Rio Grande do Sul, porque o Rio Grande do Sul também teve um papel importante aí nesse crescimento para Filipinas. Mas siga lá, Leandro. Exatamente. Agora eu vou chegar. Bom, mencionei Filipinas, que foi o principal mercado, a China em segundo, e aí depois o Chile em terceiro, e depois Hong Kong. Entre os estados, destaque aí para Santa Catarina, que segue como principal exportador, digamos assim, o principal, que tem os melhores números de embarques aí para carne suína. Mas realmente, em segundo lugar, o Rio Grande do Sul. O Rio Grande do Sul foi, em segundo lugar, exportou, imagino que vocês tenham mencionado esses números aí, 25 mil toneladas no mês passado. E em terceiro lugar fica o Paraná. Destaque aí os três estados do sul aí para os embarques de carne suína, né? Lembrando que Filipinas foi quem mais exportou, mas o principal mercado brasileiro ainda é a China, já faz muito tempo que é a China. Aí eu vou falar sobre carne de frango também, que, como eu mencionei na abertura, foi o segundo, setembro foi o segundo melhor mês em embarques, em exportações de carne de frango. Até hoje foi tanto em volume quanto em receita, que isso às vezes varia, né? Às vezes o volume é grande e a receita é menor, ou vice-versa, vai depender de preço internacionais. E setembro foi um mês muito saudado aí pelo segmento, que ele praticamente os números não estavam muito bons aí para os embarques de frango. E aí, mas o Brasil em setembro, digamos, os números foram tão bons aí com embarque aí de 953 milhões de dólares, foi 32% acima do que foi setembro do ano passado. E isso, digamos assim, colocou, digamos, fez de setembro o segundo melhor mês aí para embarques. E aí o Rio Grande do Sul, nesse caso, em carne de frango, é terceiro colocado, está atrás do Paraná em primeiro e de Santa Catarina em segundo lugar. Mais uma vez, saudar aí os três estados do sul nos embarques, tanto de carne de frango quanto de carne de suínos. Para esclarecer algo que se sabe, né? Essa produção ela é majoritariamente da agricultura familiar aí, tanto da Santa Catarina quanto do Rio Grande do Sul, quanto do Paraná. E são esteios aí, tanto de produção de carne de suína e de frango da economia gaúcha, catarinense e paranaense, assim, cada qual com o seu tamanho. Acho bastante relevante isso. No caso de frango, só para dar uma ideia aqui, o Brasil é o segundo maior produtor de carne de frango do mundo. E é o primeiro em exportações. Antes, sobre suínos, eu acabei não mencionando, mas o Brasil é quarto em ambas as categorias, tanto em produção quanto em exportações. Mas em frango, o Brasil é o maior exportador do mundo em carne de frango e o segundo maior produtor. E nesse contexto, a constar algo que a gente sempre traz aqui, já que eu moro aqui na Alemanha, falo muito da União Europeia. São ínfimas assim os embarques aqui, tanto de carne de frango até a União Europeia fica com 4,2% do que o Brasil embarca de carne de frango. No caso de suínos, não há nenhum tipo de embarque aqui para carne de suínos. Lembrando que o Brasil é o principal fornecedor agrícola da União Europeia.
ou seja, é algo assim que o Brasil, ao invés de a gente ficar aqui lamentando, a gente pode deixar no ar aí que é uma grande oportunidade do Brasil estabelecer esse sistema, assim, incrementar, no caso do frango, os embarques para cá, e no caso de suínos, abrir caminho aí, lembrando que a União Europeia aí são 500 milhões de consumidores. Eu já tinha mantido contato com a BPA em outra oportunidade, buscando uma explicação por que, que isso acontece, mas a explicação foi bastante, digamos assim, formal, que eles estão negociando. Mas, enfim, lembrar que a União Europeia aí pode ser um, digamos assim, no futuro aí um cliente bem importante, tanto para carne de frango quanto para carne de suíno. Lembrando que a União Europeia já compra do Brasil soja, compra muito café, celulose e outros produtos aí. Como eu disse, o Brasil é o maior fornecedor agrícola da União Europeia. Vamos esperar aí que nos próximos tempos, nos próximos meses, anos, aí, a gente traga umas boas informações aí sobre a União Europeia e esses segmentos de suínos e aves do Brasil, Thaís. Com certeza, um setor que é muito forte, aves e suínos, muito forte aí na exportação brasileira. Obrigada, Leandro, mais uma vez e até a semana que vem. Até a semana que vem. A Granja na TV de hoje fica por aqui, a gente se encontra amanhã. Até lá!